Bom, fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Vitor, trazendo mais um vídeo aí de Euro Truck Simulator 2 para o canal. Bom, eu já consegui uma graninha aqui e eu vou, como eu não tenho mais espaço na garagem, e eu tinha prometido pro João Paulo que eu ia comprar um Mercedes, é um inscrito no canal, eu vou fazer o seguinte: nesse vídeo eu vou vender. Vou vender um dos carros, um dos caminhões que eu tenho, que aí eu vou conseguir dinheiro suficiente para comprar o Mercedes. Eu só tô na dúvida, galera, se eu compro o 1935 ou o 1938. Entendeu? Eu tô querendo mais comprar o 35, porque eu achei o 35 mais maneiro. Apesar que a parte interna do 38 eu achei melhor. Se pudesse colocar a parte interna do 38 e a externa do 35, tava resolvido já o caminhão que eu ia pegar, entendeu? Mas então eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar o 35, isso aí, vou pegar um 35 trucado, vou pegar o 38 não, vou pegar o 35. Aí depois eu só preciso vender meu caminhão primeiro. Bom, vamos lá. Primeiro eu tenho que gerenciar a garagem. Não, gerenciar caminhão. Eu vou vender essa minha Scania, esse meu 143 trucado, que eu consigo 77 mil nele. Por que que eu vou vender ele e não a Scania que eu tenho? Porque a Scania que eu tenho, ela é mais moderna. Então eu vou pegar esse meu 164, passar para um funcionário, para um motorista que eu tenho, vender esse 143 trucado, comprar o 1935, ficar com 35, e que aí eu vou atualizando a minha empresa, vai ficando só com cada vez com um caminhão mais moderno, tirando 35, né, que o 35 é menos moderno que esse 160, 100, é 164 que eu tenho, essa Scania 164. Na verdade ela é 124, só que é V8, né? Então a Scania denomina ela igual ao 113 e 143. O 113 é 6 cilindros em linha e o 143 é V8. A Scania tem disso. Bom, deseja vender o Scania T Série 3 Top Line por 77 mil. Sim. Bom, agora eu tenho um motorista sem caminhão, não é isso? É, esse cara tá sem caminhão. Então vamos lá. Então vamos com calma. Vamos comprar o Mercedes. Agora eu posso comprar online, pessoal. Tem mais de 5 caminhões. Não preciso ir na concessionária. Apesar que se eu for configurar, dá no mesmo, né? Mas bom, eu quero ele trucado. Quero ele com a bomba aberta, de 410 cavalos, 16 velocidade longa. Aqui vou manter a cor original porque eu gosto dessa faixa. Se eu mudar a cor aqui, some essa faixa, mas aí depois eu vou numa loja de pintura e personalizo ele melhor. Aqui eu vou colocar o interclima, o aerofólio, eu quero o aerofólio completo. Vou colocar computador de bordo, GPS. Vou colocar uma saída dessa de escape. O tanque, eu vou colocar um tanque redondo. E é isso. Bom, deu 196 mil. Eu tô com 200, tô com 210 mil. Então dá. Olha lá, o GPS e o computador de bordo, que esse caminhão não tem, né? GPS, computador de bordo. Painel dele, tá vendo? É do antigo, não é do 38, que o 38 já é o mais novo. Então vamos confirmar. Ah lá, do jeito que eu quis. Vamos comprar. Vou colocar ele no Rio. Ah, droga, tem que colocar ele em São Paulo e depois pegar para dirigir ele. Será que é isso?
Eu tenho que Ah, tá, eu tenho que colocar numa vaga. Aí agora eu tenho que gerenciar o caminhão. Agora eu acho que eu tenho que dirigir isso. Tem certeza que você deseja dirigir seu Scania? Transferir seu Scania 4 frontal aerofólio para São Paulo e dirigir o Mercedes-Benz 1935 baixa. A troca levará 1 hora porque o caminhão está atualmente em um trabalho. Sim. Na verdade, ele não está em trabalho, não, né? Mas tudo bem. Mercedes-Benz, 408 cavalos. Está comigo. Posso vender a 118 mil. Eu acabei de comprar, vou vender ele como? Vou vender ele para aqui. Bom, vamos pegar as primeiras impressões do carro. Bom, pessoal, por dentro o carro é esse. Olha lá. Aqui tem uma falhazinha, tá vendo? Eu coloquei interclima por fora, mas por dentro continua aquele, a gente chama de alçapão mesmo, né? Essa tipo uma janela, é um alçapão mesmo, propriamente dito. Caramba. Ah, tá, passou ali pelo retrovisor, parecia que ele tava entrando na Por essa visão que eu olhei no retrovisor aqui, pensava, parecia que ele tava entrando na garagem, que doideira. É, mas os carros estão passando meio rápido, hein? Tô meio bolado. Esses carros costumavam passar mais devagar, mas tudo bem. Bom, só não gostei muito porque a frente dele tá rebaixada. Mas fazer o quê? Faz parte, o mod é assim, então vamos parar de reclamar. Bom, lanterna, farolzinho de LED, o cara colocou a lanternazinha de LED, tudo. Ué? Ah, tá. Farol só liga se eu ligar o caminhão. Bom, então vamos ligar o caminhão. Escutar o ronco do motor, do bicho. Fora dá pra escutar melhor. Esperar o caminhão passar. Lanterna. Lanterninha traseira. Ih, o bichinho tá com suspensão a ar. Sei que isso é do mod, não é porque tá com suspensão a ar, não. É porque provavelmente pegou um caminhão que já tinha suspensão a ar, entendeu? Aí ficou assim. Vamos ligar o farol. Farol alto, farol baixo, farol alto, farol baixo. Vamos por dentro, farol alto, baixo. Não tem animação da alavanca para farol alto, farol baixo, não. Então, seta de um lado, seta para o outro. Esse é o carro. Beleza, pessoal? Então, como de costume, vamos dar uma voltinha com o carro. Ah, esqueci de uma coisa, de mostrar uma coisa legal desse aqui, olha só. Isso é bem bacana. Ó, levantou o eixo, tá vendo? Tá com o eixo suspenso. Agora para baixar o eixo. Como estamos vazios, vamos. Vamos de eixo suspenso, né? Não, por aqui é melhor. Na verdade, eu só. A única coisa que eu não sei nesse jogo é isso. Se ele muda como podemos dizer, não sei nem se essa palavra existe, mas essa manobrabilidade do caminhão com eixo levantado e com eixo baixo, isso eu não sei. Putz, mais um caminhão que eu não consigo enxergar a lateral. Ó, tem que fazer assim.
Bom, já vi que eu vou ter um sério problema de referência com esse carro. Que aí eu vou. Porque essa cabine é mais deslocada, né? E é bicuda. Carro bicudo, já viu, né? Oi? Ué, não tinha um sinal ali? Era pra esse cara ter parado. Mas tudo bem. Vamos entrar em conflito. É, pessoal, eu vou dar só uma voltinha no quarteirão aqui, só pra mostrar pra vocês mesmo. Só dar uma voltinha e depois eu vou pegar uma carga. Ah, eu tava na Europa. Que aconteceu? Vou dar uma explicação pra vocês rápida aqui do que aconteceu. Eu tava na Europa com aquele último vídeo que a gente gravou, que mostrava o que eu peguei a balsa com vocês e tal. Bom, o que acontece? O jogo atualizou. Deu uma atualização e os mods do EAA ficaram, não rodavam mais nesse no, depois da atualização. Aí eu tive que esperar o pessoal o pessoal da equipe do EAA atualizar o mapa e o mod de carreta e de caminhão para rodar no EAA, desculpa, no, no, na atualização 1.21.1S, que é a versão atual que eu estou jogando aqui. Por sinal, tem que dar os parabéns, parabéns mesmo pessoal do EAA, mais uma vez, que cara, eles foram muito rápidos em atualizar esses mods. Isso não deve ser uma tarefa muito fácil, então tem que dar os parabéns para eles aí, que eles mandaram benzaço nisso. E bom, é isso. Aí agora eu tô com esse mod funcionando. A gente tá com esse mod aqui funcionando. E quando você faz uma alteração dessa de mod, o que acontece? O que acontece quando você faz essa alteração de mod? O jogo ele vê a mudança, né? E para evitar dar erro, ele cancela todas as cargas que você tá, cancela tudo, como se zerasse o jogo e te manda direto para sua garagem. Então a gente voltou aqui para a garagem, a gente voltou para o Rio de Janeiro, né? Porque é nossa garagem, onde está a nossa garagem. Aí acabou retornando para o Rio de Janeiro e eu não tô mais na Europa. Mas é até melhor, foi até bom isso, porque eu tive olhando, os fretes na Europa são bem mais baratos do que no Brasil. Então, como agora o objetivo atual é conseguir dinheiro para ter a mega empresa e tal, então quanto mais caro o frete, melhor. Beleza, pessoal? Aí, só uma curiosidadezinha que eu falei que eu ia falar sobre esse carro. O 1935, ele na época que ele lançou, ele tinha duas versões, uma com chassi preto e uma com chassi vermelho. Na verdade, o que mudava é que, se eu não me engano, uma era 320 cavalos e a outra era 360 cavalos, alguma coisa em torno disso. Não lembro exatamente a cavalaria, mas eu lembro que o que mudava o chassi ser vermelho ou ser preto era exatamente isso. Hoje em dia, como o carro já está assim, já é um carro relativamente, já é um carro mais antigo, não é um carro tão novo, tão atual, o que acontece? Provavelmente essa regra já não vale mais, porque os carros que tem rodando provavelmente já pintaram o chassi. Aí o cara pode ter, por exemplo, se o chassi vermelho era melhor do que o preto, o cara tinha um chassi preto para fingir que valorizou o carro, ele pode, quando ele pintou o chassi, ele pode ter pintado de vermelho ou vice-versa, e por aí vai, entendeu? Ah, é só mostrar, vou aproveitar aqui, vou ligar o carro aqui, aproveitar que eu tô com essa câmera, vou mostrar aqui, ó, tá vendo? O eixo levantado, como que ele muda, tá vendo, ó? Muda não, como que mostra que o caminhão não roda.
Aí se eu baixar o eixo, ó, ele começa a rodar, ó. Quando ele encosta no chão, tá vendo? E o que eu achei mais legal. Opa, essa travadinha não tava. Bom, isso não tava no script. Essa travada de pneu do eixo traseiro quando força. Não, isso eu não tinha visto que ia acontecer, não. Pra frente até poderia acontecer, mas pra trás não era pra acontecer, não. Bom, e o legal que eu achei bem feito também dessa. Isso não é mod não, tá, gente? Isso é do próprio jogo. O jogo, a SES fez isso. Você pode colocar o eixo para levantar. E aqui, ó, conforme você vai andando e levantando, ele para, ele vai rodando devagarzinho, tá vendo? Outra coisa. Eu tava jogando antes desse mod EA, eu tava jogando e com o caminhão trucado e notei uma coisa que eu achei interessante. O que que acontece? Eu fui numa daquelas empresas de mineração pegar uma. Agora eu não lembro se era uma escavadeira, eu não lembro a carga que eu ia pegar, mas eu ia pegar uma carga lá e subir aquele morro de estrada de chão, né? Que é para você sair daquela mineradora. O que que acontece? O carro tava patinando e não subia. Eu tive que. Aí que veio na mente que isso com um caminhão real, a gente faz isso. A gente levanta o eixo de trás, o truque, para ele igual tá aqui, mesmo com a carreta, mesmo carregado, para jogar mais peso na tração e a tração não escorregar. E aí ele parou de escorregar e eu consegui subir o morro. Tava chovendo, né? Então eu achei isso bacana. Eles colocaram isso em pauta também nesse jogo, colocaram isso como parte do simulador, porque ele, na verdade, até no asfalto, se você tiver uma subida meio íngreme demais, um topzinho, quando o carro, principalmente aquelas subidas de entrada em armazém, essas coisas assim, que o carro sobe, aí fica plano e mais a carreta ainda está na subida. O que que acontece? A carreta não está jogando peso na tração suficiente, aí a tração acaba escorregando. Aí a gente vai e levanta o truque. Toda vez que um motorista vê um top desse, ele já aperta o botão de levantar o truque do caminhão para evitar escorregar já. E nesse jogo também isso, pelo menos naquela circunstância, se eu não me engano, estava carregado com minério, que minério é pesado, é uma caçamba de minério. Ou era minério ou era cimento. Era uma das cargas do jogo pesadas e original. Carga do jogo original sem mod. Aí ele escorregou, eu tive que levantar o truque para poder fazer com que ele não escorregasse e subir. Aí eu subi sem problemas depois disso. Beleza? Outra coisa, eu tava lendo, me parece que ainda continua. Eu peguei esse carro aqui até para testar. Mas me parece que ainda continua aquele esquema de escorregar a dianteira em caminhão trucado. Eu vou ver, depois eu vou pegar uma carga pesada com esse caminhão e vou ver. Se for, isso vai tornar a nossa vida um certo inferno. Porque tá demais esse bug do jogo. Não é bug dos mods, tá, gente? Fique bem claro. É bug do jogo. Bom, então é isso aí, pessoal. Ouvi dizer que esse bug vai ser corrigido. Ouvi não, eu li um comentário de um vídeo no YouTube, foi até no canal do EA mesmo que eu li, que esse bug vai ser consertado no patch de atualização 1.22. Mas é aquela coisa, não, eu não vi isso escrito na SCS não, então não é nada oficial não, tá, pessoal? Eu vou testar depois para ver se ainda tem, porque esse é o primeiro cavalinho truque que eu pego. Eu evitei pegar caminhão truque até por causa disso mesmo. Bom, deixa aí que o vídeo já está ficando longo demais. Próximo vídeo aí vai ser a primeira carga com esse carro aqui. Beleza? Um abraço aí, pessoal. Obrigado aí por mais um vídeo. Até a próxima.